As Américas. Entre 400 e 421 anos depois de Cristo. Eis que eu, Moroni, termino o registro de meu pai, Mormon. Portanto, escreverei e ocultarei os registros na Terra. E para onde eu vá, não importa. Porque estou só. Meu pai foi morto em combate, bem como todos os meus parentes. E não tenho amigos, nem tenho para onde ir. Eis que se passaram 400 anos desde a vinda do nosso Senhor e Salvador. E não me dou a conhecer aos lamanitas por causa do seu ódio. Matam todos os nefitas que não negam a Cristo. E eu não negarei a Cristo. Portanto, ando errante por onde posso, a fim de conservar minha própria vida. E bem-aventurado será aquele que trouxer isto à luz, porque será tirado da obscuridade para a luz, e isso será feito pelo poder de Deus. Eis que vos falo como se estivesseis presentes, e contudo não estáis. Mas eis que Jesus Cristo vos mostrou a mim, e conheço as vossas obras. E desejo exortar-vos a virdes a Cristo. Sede aperfeiçoados nele, e se vos negardes a toda iniquidade, e amardes a Deus com todo o vosso poder, mente e força, então sua graça vos será suficiente. E agora me despeço de todos. Logo irei descansar no paraíso de Deus, até que meu espírito e meu corpo tornem a unir-se e eu seja carregado triunfante pelo ar, para encontrar-me convosco no agradável tribunal do grande Jeová, o juiz eterno, tanto dos vivos como dos mortos. Amém. A Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, sob a direção da Primeira Presidência e do Conselho dos Doze, apresenta O Livro de Mórmon, um tesouro inestimável. Em 1827, deu-se no oeste do estado de Nova York um evento profetizado há séculos. Numerosos cristãos antigos oraram por esse acontecimento, mencionado pelo próprio Jesus Cristo. Era o aparecimento de uma das mais importantes mensagens já preparadas por Deus para os homens.
Quase todo o seu conteúdo havia sido cuidadosamente escrito durante séculos por profetas de Deus, que foram testemunhas pessoais de Jesus Cristo. Profetas que haviam sido visitados e instruídos por anjos e seres transladados. Seus escritos foram compilados e condensados, e o registro resultante revelado no século XIX por um anjo de Deus. Aconteceu na noite de 21 de setembro de 1823. Moroni, um profeta da América Antiga, apareceu como mensageiro ressuscitado, enviado da presença de Deus, para entregar uma mensagem a um jovem chamado Joseph Smith. Disse-me que havia um livro depositado, escrito em placas de ouro, dando conta dos antigos habitantes deste continente, assim como a fonte de sua procedência. Disse também que nele se encerrava a plenitude do Evangelho Eterno, como foi entregue pelo Salvador aos antigos habitantes. Seguiram-se 4 anos de preparação. E então, nas primeiras horas de 22 de setembro de 1827, Joseph saiu da casa paterna na zona rural de Manchester e dirigiu-se a uma colina distante 3 quilômetros. Aqui, segundo designação divina, o registro sagrado passou de mãos imortais para mãos mortais. O trabalho de tradução, um milagre realizado pelo dom e poder de Deus, começou numa pequena casa de 3 cômodos em Harmony, Pensilvânia. E terminou na casa de madeira de Peter Whitmer Sr., perto de Fayette, Nova York. E agora, após séculos de esforços e sacrifícios, somos os beneficiários de um precioso tesouro espiritual. Joseph Smith disse aos irmãos que o livro de Mórmon era o mais correto de todos os livros da Terra e a pedra fundamental de nossa religião. E que, seguindo seus preceitos, o homem se aproximaria mais de Deus do que seguindo os de qualquer outro livro. Brigham Young. O Senhor vem trabalhando há séculos na preparação do caminho para o surgimento desse livro, oculto no seio da terra, para ser publicado ao mundo, a fim de mostrar aos seus habitantes que ele ainda vive e que nos últimos dias reunirá seus eleitos dos 4 cantos da terra. John Taylor. O livro de Mórmon custou o melhor sangue do século XIX. Muitos anos atrás, um jovem renunciou a todos os seus bens na busca da verdade, que finalmente o levou ao livro de Mórmon. Seu nome era Parley P. Pratt. Na primavera de 1830, casei-me e me estabeleci numa pequena casa, construída com minhas próprias mãos, numa clareira perto do rio Black, em Ohio. Era um lugar lindo e sossegado, com uma horta, pomar e plantações. Nessa época, meu irmão William, que eu não via há anos, veio visitar-nos. Irmãozinho, estou impressionado. A última vez que nos vimos, você não tinha nada. E agora, olhe só para isso. Será difícil abandonar tudo isso? Abandonar? Por quê? Nos últimos meses, o Espírito Santo agiu tão poderosamente sobre mim que não tive mais tranquilidade. As Escrituras, William, você as leu, coisas importantes estão para acontecer. Sinto que tenho de dedicar meu tempo ao esclarecimento de meus semelhantes, advertindo-os a se prepararem para a vinda do Senhor. Como ministro? Não, eu não tenho nenhuma autoridade. Duvido que alguém tenha. Esse é o grande elo perdido, a autoridade para ministrar as coisas sagradas. Mas sei que é o meu dever esclarecer a humanidade naquilo que Deus me iluminou. Se eu tivesse 50 acres de terra, uma casa confortável, plantações, uma bela horta, um ótimo pomar, tenho certeza de que não abandonaria isso enquanto vivesse. O resto do mundo não me importaria. Você labutou anos para consegui-lo. Por que não aproveitar?
E todo aquele que tiver deixado casas ou terras por amor a meu nome receberá 100 vezes tanto e a vida eterna. Não são essas as palavras de Jesus Cristo? Eu creio na Bíblia, mas não ousaria tomá-la tão literalmente. Creio que fui chamado pelo Espírito Santo a abandonar minha casa por amor ao Evangelho. Tenho intenção de confiar nas promessas do Senhor. Se você afundar, elas são falsas. Se receber apoio, elas são verdadeiras. Adeus, irmão. E ele se foi cuidar dos seus negócios. E eu, dos preparativos para minha missão que terminaria só quando eu morresse. Tudo pronto? Estou pronta. Em agosto de 1830, vendi minha fazenda, terminei os preparativos e me despedi de nossa casa, para nunca mais torná-la a vê-la. Canal Erie, perto de Rochester, Nova York, agosto de 1830. Aí está você. Pensei que tivesse ido para a cama. E tinha. Mas daí dei por falta do meu marido. Preciso deixar o barco e parar um pouco nesta região. Por quê? Não sei. Mas o Espírito manifestou-me isso muito claramente. Vá para junto de nossos amigos em Albany e irei logo. Quando? Não tenho certeza. Há algo que devo fazer aqui nesta região. Exatamente o que ou por quanto tempo, não sei. Mas irei assim que terminar. Desembarquei deixando minha mulher no barco e bem cedo, na manhã seguinte, caminhei 16 quilômetros para o interior. Bom dia, senhor. Bom dia, forasteiro. Parei para tomar o desjejum com um tal senhor Wells e propus a ele pregar à noite. Ele bondosamente acompanhou-me pela vizinhança, visitando pessoas e anunciando minha pregação. Ele é um diácono batista. Seu nome é Hamlin. Uma boa pessoa. Fique à vontade, Isaac. Como vai, Thomas? Bem. Isaac, este é o Sr. Pratt, de Ohio. Ele está a caminho de Albany. Albany? Um pouco fora do seu caminho, não é, meu rapaz? O Sr. Pratt é uma espécie de pregador. Na verdade, ele vai pregar lá em casa esta noite. Você está convidado. Você prega as escrituras, meu jovem? Sim, prego. Ótimo. Estarei lá. 7 horas. Esperamos você. Senhor Pratt, sua visão das escrituras é suficientemente ampla a ponto de aceitar coisas como visões e ministração de anjos? É, sim. Sente-se aqui. O que é, Isaac? Na semana passada, descobri um livro. Um estranho livro. Publicado em Palmira. Dizem que foi originalmente escrito em placas de latão ouro por um ramo das tribos de Israel e descoberto e traduzido por um jovem com auxílio dos céus. Dizem que fala sobre a ministração de anjos. Esse livro, o senhor tem um? Emprestei-o à minha irmã. Ela vai devolvê-la amanhã de manhã. Se quiser, dê uma passada aqui. Passarei. Se não houver inconveniente. Senti um estranho interesse pelo livro. Na manhã seguinte, fui à casa dele, onde
Pela primeira vez, meus olhos contemplaram o livro de Mormon. O livro dos livros. A porta está aberta. Está ali na mesa. Apanhe. Abri-o com ansiedade e li a página título. Depois li o testemunho de várias pessoas a respeito de como foi encontrado e traduzido. Comecei a lê-lo. Li o dia inteiro. Não quer comer alguma coisa, Sr. Pratt? Comer era um estorvo. Não queria saber de comida. Dormir era um estorvo quando chegou a noite, pois preferia ler a dormir. Enquanto lia, o Espírito do Senhor estava comigo. E eu soube e compreendi que aquele livro era verdadeiro. De forma tão clara quanto um homem compreende e sabe que existe. O senhor sabe o que há neste livro? Não consegui ler o suficiente para descobrir. Não sei como agradecer-lhe. Minha alegria era agora completa. E meu regozijo compensou-me todos os sofrimentos, sacrifícios e dificuldades da vida. Não importa, estou a caminho de Palmira. Meu livro. Logo decidi procurar o jovem que fora o instrumento de sua descoberta e tradução. Dirigi-me à vila de Palmira e indaguei onde morava o senhor Joseph Smith. Muito obrigado. Encontrei o lugar que ficava a uns 4 quilômetros da vila, quase ao cair da tarde. Boa noite. Olá. Estou procurando o senhor Joseph Smith, tradutor do livro de Mormon. Ele agora vive na Pensilvânia, fica a uns 160 quilômetros daqui. Gostaria de falar com o pai dele ou outra pessoa de sua família? Bem, seu pai está viajando, mas esta é a casa dele e eu sou seu irmão. Prazer em conhecê-lo, meu nome é Pratt, Parley Pratt. Sr. Pratt, Hiram Smith. Falei-lhe de meu interesse pelo livro e de meu desejo de saber mais a respeito. Ele recebeu-me em sua casa e, como nenhum de nós dois estivesse disposto a dormir, conversamos a maior parte da noite. Como seu reino se conduziria nos últimos dias? Esses encontros deram-se anualmente durante 4 anos. Até que, estando suficientemente preparado, o senhor confiou-lhe as placas. Joseph disse que o mensageiro desceu numa nuvem de luz. Quando isso aconteceu? No dia 15 de maio, para ser exato. Essa é uma nova dispensação, Sr. Pratt. Um novo comissionamento. Anjos visitaram a Terra. A autoridade foi restaurada. Israel está sendo reunida pela última vez em preparação para a segunda vinda do Senhor. A que distância fica a sua próxima parada? A uns 50 quilômetros. Mas voltarei assim que terminar. Isso, venha mesmo. Ficaremos felizes de tê-lo conosco. Ah, este lhe seria útil? Por favor, é seu. Como sinal de nossa amizade. Muito obrigado. Faça uma boa viagem.
Viajei alguns quilômetros e, parando para descansar, voltei a ler o livro. Para minha alegria, descobri que Jesus Cristo, com seu corpo glorificado e ressurreto, aparecera aos antigos habitantes do continente americano. Ele lhes havia ensinado o evangelho e curado os doentes, e que muitos de seus ensinamentos haviam sido preservados neste livro. Com pureza, considerei este livro, ou as informações nele contidas, mais importantes do que todas as riquezas do mundo. Sim, realmente acredito que naquela época não teria trocado o conhecimento que possuía por um título de propriedade de todas as belas fazendas, casas, vilas e propriedades que desfilavam diante de mim em minha viagem por uma das regiões mais florescentes do oeste de Nova York. Tal era o Livro de Mormon. Joseph Smith. Vejamos o Livro de Mormon que um homem escondeu no campo, guardando-o com sua fé para surgir nos últimos dias. Contemplemos seu aparecimento, surgindo da terra, dando ramos. Sim, ramos majestosos. É a verdade, e ele brotou e surgiu da terra. E Deus está enviando seus poderes, dons e anjos para se alojarem em seus ramos. Em outra época, noutro canto do mundo, outra alma é tocada pela influência do Livro de Mormon. Esta é a história verídica de Vincenzo Di Francesca. Norte da Sicília, Itália, 1899. Nasci a 23 de setembro de 1888, na cidade de Grateri, no norte da Sicília. Desde cedo, tive inclinação religiosa. E aos 9 anos, meu avô matriculou-me em aulas particulares de religião, onde estudei o Velho e o Novo Testamento. Buongiorno, Reverendo. Como está? Buongiorno. Molto bene. Eles estão progredindo? Quem é ele? O filho de José Francesca, Vincenzo. Ele tem um dom. O pastor quer ser informado de seu progresso. Fique de olho nele. Aos 12 anos, entrei para o ginásio leigo clerical, escola fundada por uma ordem religiosa protestante, onde estudei religião mais 4 anos e meio. Nesse meio tempo, meu irmão Antônio convidou-me para passar minhas férias na América. Assim, aos 17 anos, parti de Nápoles, chegando a Nova York a 12 de outubro de 1905. Irmãos e irmãs, este é Vincenzo De Francesca. Lá conheci um amigo de meu irmão, Ariel De Bellion, pastor do ramo italiano de uma das igrejas protestantes, que me empregou como mestre dos membros de sua congregação.
E o Salvador disse... Ele ficou tão impressionado com minha capacidade para ler as escrituras que sugeriu que eu frequentasse a escola Knock em Nova York. Segui seu conselho e recebi meu diploma de pastor com honra em novembro de 1909. Vincenzo! Vamos lá, fiquem mais perto. Assim. Ótimo. Atenção. Já! Ao rememorar os eventos de minha vida, que me levaram a uma fria manhã de fevereiro de 1910, não posso deixar de sentir que Deus estivera prestando atenção em minha existência. Pastor! Pastor! O reverendo está doente. Ele pede que vá à casa dele. Quer discutir alguns assuntos a respeito da paróquia. Graças. Pus o dinheiro aqui para você poder ficar com as mãos aquecidas. Por que tão cedo, Vincenzo? O reverendo está doente. Eu vou à casa dele para animá-lo, ver se posso ajudar. Ah, que bom. Vincenzo, sou grato por sua ajuda durante a minha doença. Na casa paroquial, tentei animar o reverendo Escarilho. E concordei em fazer os serviços que ele me solicitou durante sua doença. Ao voltar para onde morava, minha mente concentrava-se no livro que tinha na mão. E nos nomes estranhos que vira em suas páginas. Nefe, Mosias, Alma, quem seriam esses homens? Quem era o tal profeta Isaías? Era aquele sobre quem lera na Bíblia? Ou era um outro Isaías? A capa não dizia nada, e a primeira página estava faltando. Li a declaração das testemunhas nas primeiras páginas.
e fiquei fortemente impressionado com a força de suas declarações. Mas não havia nenhuma pista quanto à identidade do livro. Per favore, aspirina. Il proprio, quello lì. Grazie. Buongiorno, Vincenzo, come va? Bene, bene. Alcol denaturato, ce l'hai? Sì. Che altro? Un po' di cotone. Limpei as páginas manchadas. Depois, fiquei horas lendo o que estava escrito no livro. O que aconteceu foi que eu, Nefe, disse muitas coisas a meus irmãos, de modo que ficaram confundidos. E acompanharam-me. E lavramos madeiras de modo esmerado. E o Senhor mostrou-me, de tempos em tempos, de que maneira eu deveria trabalhar as madeiras do navio. E eu, Nefe, não construí o navio pelo método dos homens, mas construí-o pelo método que o Senhor me havia mostrado. E aconteceu que, depois de haver terminado o navio, de acordo com a palavra do Senhor, meus irmãos viram que estava bom e que o trabalho fora bem executado. Tornaram a humilhar-se, portanto, diante do Senhor. E aconteceu que meu pai ouviu a voz do Senhor, ordenando que nos levantássemos e entrássemos no navio. Que sou Jesus Cristo, cuja vinda ao mundo foi testificada pelos profetas. Aproximai-vos de mim, para que possais meter as mãos no meu lado, apalpar as marcas dos cravos em minhas mãos e meus pés, a fim de que saibais que sou o Deus de Israel e o Deus de toda a terra, e fui morto pelos pecados do mundo.
No dia seguinte, tranquei a porta e depois de ler novamente o capítulo 10 de Moroni, ajoelhei-me com o livro em minhas mãos. Pedi então ao Pai Eterno, em nome de seu Filho Jesus Cristo, que me dissesse se o livro era de Deus. Enquanto orava, senti meu corpo esfriar. Depois meu coração começou a bater como se fosse falar e foi tomado de tamanha sensação de calor e alegria que não consigo descrever em palavras. Eu sabia que o livro viera de Deus. Então, pois, qual a melhor forma de servir a Deus? Através de rituais vazios e repetição de orações decoradas? Quase no fim de sua vida, um profeta antigo, que também era rei, deu a resposta, a chave de como melhor servir a Deus. Estas foram suas palavras. Eis que vos digo estas coisas, para que aprendais sabedoria, para que saibais que, quando estais a serviço de vosso próximo, estais somente a serviço de vosso Deus. Servir, ajudando-nos uns aos outros. Ângelo, este é o serviço. Onde se encontra essa escritura? Mas como nós, cristãos, está no Velho Testamento. Aplicamos isto em nossa vida? Em algum lugar. E aconteceu que vi o céu se abrir, e um anjo desceu e, pondo-se em minha frente, disse: que vês tu? E eu respondi: uma virgem, mais bela e formosa que todas as outras virgens. E o anjo lhe falou novamente, dizendo: a virgem que vês é a mãe do Filho de Deus, segundo a carne. 600 anos antes do nascimento de Cristo, um profeta, num canto remoto do mundo, recebia informações detalhadas a respeito de seu nascimento, sua vida e missão. Tal era a importância da vinda do Salvador ao mundo. Pastor de Francesca. O pastor de Francesca foi chamado diante do comitê de censura neste terceiro dia de janeiro de 1912 para responder a acusações de pregação herética e por ter promovido discórdia entre a fraternidade pastoral. Observou-se que... Vincenzo, disseram-me que você tem um livro pelo qual está pregando doutrina nova. Tenho, reverendo. E qual o nome desse livro? O nome já desaparecera da capa quando eu o encontrei e a página título estava faltando. Não sei o nome do livro. Não importa. O livro tem sido fonte de problemas e discórdia entre os irmãos. A frequência aos sermões de seus colegas tem diminuído, enquanto mal pude conseguir um lugar nos seus serviços na semana passada. Tal sensacionalismo, desigualdade, perturba a paz da Irmandade. É verdade, Vincenzo.
O conselho determinou que, pelo bem da Irmandade e para o seu próprio bem, você deve queimar o livro. Não posso queimar o livro, porque temo a Deus. Perguntei-lhe se o livro é verdadeiro e minhas orações foram respondidas afirmativa e positivamente, sem sombra de dúvida. Sinto-o no coração, na mente e no corpo neste mesmo instante. Este livro que o está oprimindo deve ser queimado. Do contrário, você incorrerá no mais sério desagrado. Repito, não queimarei o livro. Prefiro abandonar o ministério a queimar o livro. Em abril de 1914, esse tremendo conflito terminou diante do Conselho de Paz da Seita. E fui convidado a uma reconciliação. Vincenzo, sente-se, por favor. Quando este assunto foi tratado anteriormente, certas palavras ásperas dos membros do comitê podem tê-lo provocado. Isto é lamentável. Portanto, hoje buscamos uma reconciliação. Todos nós o amamos muito, Vincenzo. E estamos conscientes da valiosa assistência que sempre nos prestou tão generosamente. Você, porém, deve lembrar-se de que a regra exige obediência total e absoluta. Você continuou pregando falsidades. Mas agora, a paciência de nossos membros se esgotou. Você deve queimar o livro. Os músicos mudaram. Mas a música ainda é a mesma. Que eu devo destruir o livro pelo fogo, sem que ninguém tenha examinado seu conteúdo. Ficaria contente, meus irmãos, se lessem e orassem a respeito dele como eu fiz. Você precisa ser nobre. Suficientemente nobre para destruir esse vaso de falsidade que trouxe tanta amargura a nosso rebanho. Espero ansiosamente o tempo em que me seja dado conhecer a igreja a qual o livro pertence, para que me torne membro dela. Vincenzo, arrependa-se de sua teimosia. Se queimar o livro, ofenderei a Deus. Não há nada mais a dizer. O conselho foi mais do que paciente. Pastor Vincenzo de Francesca, tendo tentado a reconciliação e verificando que não deseja obedecer à ordem deste conselho, revogamos suas credenciais. Nós o destituímos de seu grau de pastor e de todos os direitos e privilégios eclesiásticos. Daqui em diante, você será classificado como rebelde, tendo se voltado contra as ordenanças da seita, e será removido do corpo da igreja. O assunto está encerrado. Apesar da dolorosa separação, saí de lá com um sentimento de paz por ter defendido minha causa e a do livro cujo nome desconhecia. Em 26 de novembro de 1914, o consulado italiano de Nova York me convocou para embarcar para a Itália como soldado do 127º Regimento de Infantaria, aquartelado em Florença. Em maio de 1915, fui enviado à frente de batalha.
Lá passei por toda a tristeza e sofrimento das batalhas da Primeira Guerra Mundial. Lembrei-me, porém, das lições do livro que lera. Gostaria de contar uma história. É sobre um grupo de guerreiros, homens que estavam lutando como nós, relatada por um profeta chamado Alma. De Francesca. O capelão disse-me que você é muito dedicado a um livro sem nome. Que livro é esse? Encontrei-o há 5 anos em Nova York. Quem o publicou? Eu não sei. Conte-me a história que relatou aos homens na outra noite. No comissariado? É uma experiência registrada por um profeta, Alma, no 24º capítulo de seus escritos. Muitos séculos atrás, no continente americano, um rei de guerreiros sanguinários sofreu uma milagrosa mudança de coração, convertendo-se ao Evangelho de Jesus Cristo. Daí em diante, recusaram-se a pegarem armas contra seus agressores. Na verdade, enterraram as armas. Em lugar de derramar o sangue de seus irmãos, preferiram renunciar à própria vida. Quando os adversários viram que eles não fugiam, mas iam morrer sem revidar, glorificando a Deus o tempo todo, sentiram-se tocados e atiraram fora suas armas. Naquele dia, mais de 1.000 almas se uniram ao povo de Deus. Você pretende conservar esse livro? Sim, senhor. 10 dias de prisão. Com a ordem de não mais falar sobre esse livro sem nome nem contar suas histórias. Após a guerra, voltei para Nova York, onde encontrei um velho amigo que era pastor de minha antiga igreja e que conhecia meus problemas. Ele achava que eu fora tratado injustamente e se pôs a interceder por mim junto aos membros do conselho. Finalmente, fui admitido na congregação como membro leigo. Como experiência, resolveram que eu deveria acompanhar meu amigo pastor numa missão na Austrália. Em Sydney, conhecemos alguns imigrantes italianos que tinham sérias dúvidas a respeito de certas traduções do Evangelho nas várias edições da Bíblia. Não conseguindo responder-lhes satisfatoriamente, meu amigo mandou que falassem comigo. Compreendo suas preocupações. Há de fato erros na tradução, mas, pela graça de Deus, existem outras fontes, além da Bíblia, das quais podemos conhecer as palavras do Salvador. Outras fontes? Versículo 16. Ainda tenho outras ovelhas, que não são deste aprisco. Também me convém agregar estas e elas ouvirão a minha voz. E haverá um rebanho e um pastor. Quem são essas outras ovelhas? Logo após a ressurreição e ascensão do Salvador no hemisfério oriental, ele apareceu no hemisfério ocidental aos habitantes da América Antiga. Mas onde você aprendeu isso? Tem um livro que contém as palavras que o Salvador pregou a esse povo. Ele curou os enfermos, realizou milagres, pregou seu evangelho exatamente como fizera na Palestina. Esse conhecimento foi doce para eles, mas muito amargo para meu colega. A princípio mostrou-se tolerante, mas como não pude resistir ao forte impulso de pregar a verdade divina,
finalmente denunciou-me em seus relatórios. O conselho revalidou seu julgamento anterior e fui expulso para sempre da seita. Logo depois, voltei para a Itália. Em maio de 1930, ao consultar um dicionário francês, descobri a fonte do meu precioso livro. Li atentamente as palavras, descobrindo que em 1830 havia sido estabelecida uma igreja mórmon, a qual mantinha uma universidade em Provo, Utah. Escrevi imediatamente ao presidente da universidade, pedindo-lhe informações sobre o restante do livro que fala de Nefe, Alma e Mosias. Ele encaminhou minha carta ao presidente de a Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias. E um mês depois, tive notícias do presidente Herbert J. Grant. Enviou-me um exemplar do livro de Mormon em italiano, dizendo que havia solicitado ao Elder John A. Whitsoe, presidente das missões europeias, sediadas em Liverpool, na Inglaterra, que providenciasse meu batismo. Em 5 de junho de 1932, John Whitsoe, do Conselho dos Doze, foi a Nápoles com a intenção de batizar-me. Mas uma revolução entre facções na Sicília fez com que a polícia de Palermo me impedisse de ir a Nápoles. E tive de esperar outra oportunidade, como Moisés, que esperara a terra prometida. Fui chamado para servir no exército durante a Guerra da Itália com a Etiópia em 1934, e isso uma vez mais impediu que alguém com autoridade me procurasse para batizar-me. Após a guerra, meu nome foi colocado na lista de assinantes do Millennial Star, e em 1937 comecei a corresponder-me com o presidente Hugh B. Brown, da Missão Britânica. Ele escreveu-me dizendo que estaria em Roma num determinado dia, onde eu poderia encontrá-lo para ser batizado. Contudo, a carta com o convite para ir a Roma atrasou até o dia em que ele partiu para a América devido ao início da Segunda Guerra Mundial. Naquela ocasião, todos os missionários da Europa voltaram aos Estados Unidos. Assim, fui privado do batismo e não tive mais notícias da igreja. Continuei um fiel seguidor e fervoroso pregador do evangelho dessa dispensação, possuindo exemplares das obras padrão, eu traduzia capítulos para o italiano e os enviava a conhecidos meus. Caro Elder Whitsoe, escrevo-lhe para pedir-lhe que, por favor, ajude-me a ser batizado logo. Meu maior desejo é receber as ordenanças essenciais de um servo autorizado de Deus.
Langston. Vincenzo! Vincenzo! Che c'è, Giovanni? C'è una lista dall'America. Aspetta, aspetta. Saluto, dove vai? Grazie, Giovanni. Era do Elder Whitsoul, dizendo que pedir ao presidente Samuel E. Bringhurst da missão suíça da Áustria que viesse à Sicília batizar-me. Termini Merese, Sicília, 18 de janeiro de 1951. Vincenzo di Francesca, tendo sido comissionado por Jesus Cristo, eu te batizo em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Amém. Vocês podem ver que lutei muito para encontrar a salvação no reino de Deus, a qual é mencionada no restante das páginas do livro sem nome, ou página título. Certamente, nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. Dou as mãos a todos os santos de Sião, através do oceano, em verdadeira fraternidade. 10 anos depois de receber sua própria investidura e realizar ordenanças no templo por seus antepassados, o irmão de Francesca faleceu firme na fé, a 18 de novembro de 1966.